Olá, bem-vindo a mais um módulo do curso e hoje a gente vai falar sobre como você reter os conhecimentos que você vai adquirir nos seus audiobooks. Então, eu tenho duas dicas assim que funcionam bastante comigo, eu já venho aplicando elas por um bom tempo, e a primeira dela é aplicar os conhecimentos que eu aprendo lendo os livros, né? Então, escutando os audiobooks. Então, toda vez que eu escuto o audiobook, eu sempre tento aplicar aquela dica que eu escutei no meu cotidiano. E isso ajuda muito a reter o conhecimento, né? Porque, na verdade, se você escutar o audiobook e não fizer nada com aquele conhecimento, você vai acabar esquecendo com o tempo, né? Eu digo que em 2, 3 dias você acaba esquecendo. Então é importante você escolher audiobooks que você consiga aplicar na sua vida, né? Tanto que também é importante você escolher aquele audiobook que está no momento da sua vida. Então, por exemplo, eu quero aprender sobre aplicar em ações. Então eu vou lá, escuto um audiobook sobre aplicação financeira. Porque aí, aquele conhecimento que eu escutei, eu já começo a aplicar. E aquilo não acaba virando uma decoreba, né? Ele acaba virando um cotidiano seu. Então essa é a primeira dica que eu dou para você. Eu sempre escuto livros de que eu sei que eu tô falho em algum ponto da minha vida, né? Então isso vem me ajudando bastante a não esquecer os conhecimentos. E a outra coisa que eu faço que também me ajuda bastante e é fundamental é anotar, tá? Então, quando você escreve, você não esquece, né? Então, a minha rotina, com audiobooks, como funciona? Eu normalmente corro de segunda a segunda, né? Na verdade, eu não corro, eu caminho, né? De segunda a segunda. Eu gosto de acordar por volta de 5 horas da manhã, 6 horas da manhã, né? Dependendo do dia, né? E eu caminho por 1 hora. E nessa 1 hora, enquanto eu caminho, eu vou escutando o audiobook. E assim que eu chego na minha casa, a primeira coisa que eu faço é pegar um caderno, que eu já específico, inclusive ele está lá embaixo, eu não trouxe para mostrar nesse vídeo para vocês. Eu pego, que eu já deixo ele já posicionado lá para mim fácil acesso, sempre no mesmo lugar. Então eu vou lá, chego da minha corrida e anoto os principais pontos que eu escutei do audiobook. Isso me ajuda muito também a lembrar, né? Porque quando eu anoto, eu consigo lembrar o que eu escutei, né? E aquele conhecimento ele fixa na minha cabeça, né? E é logo em seguida da caminhada. Então essa dica ela é fundamental. Então eu caminho lá 1 hora, escuto, pego os principais pontos, e tem vezes também que eu não anoto nada, porque não tem nada ali que eu veja que vai influenciar na minha vida, ou algum hábito que eu preciso criar. Mas a maioria das vezes eu sempre tenho algo para anotar, e eu sempre separo 5 minutos, tá? 5 minutos para anotar. Então eu chego lá cansado, sento, tomo uma água e aí começo, marco no relógio 5 minutos e vou lá, escrevo, vá, pá, pá, beleza. E aí eu deixo anotado no meu caderno esse conhecimento. E então, se você aplicar essas duas técnicas, eu tenho certeza que você não vai esquecer o que você escutou. Eu espero ter ajudado e até o próximo vídeo.